certeza você já está familiarizado com a tecnologia baseada em inteligência artificial para a criação de imagens a partir de textos, e se não experimentou ainda, deve estar ansioso para saber como iniciar. Claro que tem um problema, qual plataforma usar para começar? Aqui tem 10 prompts que podem ser usados em qualquer plataforma de criação de imagens.